120. Tá levando. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in and millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. Na esquerda, velho. Aprendi a jogar de novo. Vai, marca Spike. Dez smoke aí, ó. Pop swing, tá? Esse é o pop swing. Lá vai fogo. Bota em mim. Abre pra mim. Abre pra mim. Peguei eu! E vou atacar meu Machu Picchu. Machu Picchu. Sei lá o nome. Machu Picchu. Ai, velho. 55 dano. Pinei no último, mas valeu o clipe. Caralho, preso. Vou smocar, peraí. Vamos virar, confia. Bora. Ele tem medo. Boa. Eu vou. Já subiu o céu já. Tem atrás de trás. Esse bicho é um pouquinho, eu tô maluco.
tomando. Pega mais 3 aí que é sucesso, gente. Ah, tá pedindo, viado. Ah, tá dando bom, né? Tá bom. Vou em cima da caixa toda. Tá acho mami. Três até. Dois boa, pô. Cortei meio, vai. Mais dois. Dois. Tô mirando B. Acabou aqui. Hell. Onde vira Sky? Abaixo confirmado. Valeu, mano. Nossa, seu ganho, mano.